Quando o movimento humano, realizado de maneira única, produz calor e é a expressão da alma, nesse instante existe potência. Segura, por favor! Hoje foi um dia lindo, né, Dinora? É, desde que começou esse evento, realmente esse é o dia mais lindo. Foi. Não. Um corpo que se move de forma original é um corpo que se expressa. Uma conexão do homem com sua alma. Essa é a sua potência.